Crítico, uma produção do Instituto de Estudos Latino-Americanos da Universidade Federal de Santa Catarina. E o tema de hoje é a reforma trabalhista. E quem está com a gente é o professor Nildo Rix, que é presidente do nosso instituto, e também o economista do DIESE, Maurício Molinari. Vamos começar então com o Nildo, para que possa dar um panorama geral dessa conjuntura brasileira, né? Como é que tu vês que vai acontecer ou não essa discussão da reforma trabalhista depois de todo esse processo de denúncias, de aprofundamento das denúncias no Lava Jato? Bem, podemos começar exatamente por isso, né, Helene? Como é que é possível que os democratas, os liberais, aceitem que um Congresso e um governo, atravessado pela corrupção, senadores, ministros, deputados, são quase 100 parlamentares formalmente agora delatados, alcançando todos os partidos políticos. Como é possível que o liberalismo brasileiro admita que esse Congresso tenha autoridade para mudar a consolidação das leis do trabalho? Como é possível que esses que defendem o sistema liberal, democrático, burguês, possam colocar, atribuir poderes a um Congresso que é sabidamente corrupto, um covil de ladrões que não tem a menor autoridade para votar qualquer lei, nem a lei dos gastos, nem a supressão da Previdência, e muito menos uma revisão da consolidação das leis do trabalho, cujo único ponto, a burguesia diz muito claramente, tem algo que é inegociável nessa transformação da legislação trabalhista, é aquilo que, segundo eles, já existe, esse impostor que é o presidente da República, delatado também como corrupto, diz claramente numa entrevista nesse final de semana que o único ponto inegociável é que é o negociado sobre o legislado, que segundo ele já existe na Constituição e que estaria sendo regulamentado. Então isso é verdadeiramente não só escandaloso, mas mostra, além do escândalo, que a indignação é a arma dos babacas, né? Todo mundo fica indignado, isso não basta. A indignação é o primeiro momento de tomada de consciência. A segunda é observar que o governo Temer, a presidente Dilma começou esse processo e o Temer, de maneira desmedida, declara uma guerra de classe contra os trabalhadores, suprimindo a Previdência Social, eternizando a República Rentista com a PEC 55 e, sobretudo agora, aprofundando o grau de exploração dos trabalhadores no Brasil, com a supressão, na prática, da consolidação das leis do trabalho. Algo que a classe dominante sempre tentou e que os liberais agora estão tentando fazer. Agora haverá a grande greve nacional do dia 28, que pode ser, tem tudo para ser, uma resposta nacional contra essa ofensiva burguesa, contra o liberalismo brasileiro, que só tem uma única força para parar, que são a consciência dos trabalhadores, daqueles que estão sendo seriamente afetados, que verão o seu futuro, o futuro dos seus filhos, dos seus netos, de uma geração inteira e das próximas gerações, afetada de maneira radical, brutalmente. Então haverá uma grande resposta. E Maurício, antes da gente falar propriamente da reforma, conversávamos antes sobre os efeitos dessa lei que já foi aprovada da terceirização. E tu já tinha algumas informações, inclusive, de pessoas que estão sendo contratadas no serviço público. Como é que está isso? Bom, isso que a gente precisa ter bem claro, né? A reforma já está sendo feita, já foi feita em grande parte. Quando aprovaram a terceirização, a toque de caixa, resgataram um projeto de 1998, um projeto muito pior do que aquele que foi aprovado no ano passado, que era o 4330, que estava para ser encaminhado no Senado. A Câmara aprovou no passado, estava paralisado no Senado, eles resgataram na Câmara um projeto de 1998, muito pior do que aqueles que já era horrível. E no dia 31 de março, né, o aniversário do golpe militar de 64, o presidente Temer sanciona a extinção das leis trabalhistas, que já é o projeto da terceirização. E os impactos já são imediatos. Por exemplo, o setor público. O setor público vai ser destruído. Com a liberalização da terceirização da atividade fim, vai acontecer com a atividade fim das universidades públicas, do judiciário público, das prefeituras, da educação básica, da saúde, vai acontecer aquilo que já ocorreu com as atividades meio, que é a atividade de asseio e conservação, faxineiro, segurança, tudo isso já que aconteceu, que é o quê? O trabalhador de carreira se aposenta, não é substituído, se a gente pegar agora no novo regime fiscal, que é uma ofensa contra o povo brasileiro, congelamento do gasto por 20 anos,
não tem mais dinheiro para contratação de servidor público, essa massa de concurseiro aí está tudo no abandono, porque não tem mais concurso público. O que vai acontecer? É a extinção gradual das carreiras e a contratação de trabalhadores terceirizados. Já tem prefeituras realizando, que já tem inúmeros casos no Brasil, de abertura, na semana seguinte, abertura de editais para contratação, por exemplo, de professores de educação física. Empresas terceirizadas que vão alocar professores de educação física nas prefeituras municipais. Então, já está ocorrendo. Para os trabalhadores privados é a mesma coisa. É uma destruição violenta. A gente sabe que o trabalhador terceirizado recebe, em média, 25% a menos, a condição de trabalho dele é muito pior. Então, é uma regressão das condições de vida da classe trabalhadora. E tem a ver com isso que o Nildo colocou, que é uma guerra de classe travada contra a classe trabalhadora para recompor as taxas de lucratividade do capital, tanto brasileiro quanto internacional, que se assenta em cima da propriedade da dívida pública. Então, tudo isso tem a ver com assalto ao fundo de salários, que é isso que está sendo colocado. É um grande assalto ao fundo de salário dos trabalhadores, tanto na questão da reforma da Previdência, na terceirização, na reforma trabalhista. É um assalto ao fundo de salários, porque na Previdência, por exemplo, o que se faz? Se retira daquele fundo que estava no Estado, que era para pagamento de pensões, aposentadorias, de direitos trabalhistas, enfim, todos os direitos, e se redireciona diretamente para o pagamento da dívida pública, que é o principal sistema de apropriação privada da riqueza produzida no Brasil. Ele não é um sistema não é um modo de produção, mas ele é um sistema de apropriação de riqueza, que é o tal do rentismo, né, que é característico da sociedade brasileira, e que envolve todos os setores produtivos, não é só banqueiro. Quem ganha dinheiro no rentismo é grande comerciante, é grande industrial, é latifundiário. Multinacional. Semana passada, por exemplo, eu analisei o balanço do Grupo Queiroz, que é um grupo aqui catarinense, um grupo de comércio catarinense, e verifiquei que 82% do lucro líquido do Grupo Queiroz no ano passado foi baseado no sistema financeiro. 82% do lucro líquido. Então, no próprio sistema de crédito. É, e que eles mesmos têm empresa de crédito, né? Que eles fornecem crédito pessoal, enfim, um conjunto. Ou seja, está todo mundo imbricado nisso, e para sustentar esse sistema, a dívida pública, que é a pedra angular, que sustenta todo o regime de propriedade privada no Brasil, a burguesia brasileira e o imperialismo decretaram uma guerra de classe para poder saquear esse fundo de salário e manter intocada a propriedade privada. As custas, obviamente, do caos social, porque é isso que está conduzindo, é para isso que está conduzindo essas medidas. Já está instaurado no Brasil, é só a gente ver o que está acontecendo no país, e vai só se ampliar, porque 20 anos de congelamento público, terceirização, uma reforma trabalhista que está para ser aprovada, como você colocou, negociado sobre o legislado, que o cretino do Michel Temer tem a coragem de dizer que já existe na legislação. Existe, mas não da forma como ele está colocado. Hoje, se um sindicato patronal e um sindicato dos trabalhadores negociarem condições melhores de trabalho, claro, do que a CLT, sempre, beleza. O negociado sobrepõe o legislado. O que não pode é negociar piores condições do que a CLT. E é isso que ele quer aprovar. Então, um discurso calhorda, cretino, de iludir a opinião pública e não entender isso, que o que está colocado é isso. É primeiro, uma fragilização completa dos sindicatos, que eu acho que já está ocorrendo há um longo período, e jogar os trabalhadores na mão da negociação coletiva para retirada de direitos, que é isso que vai acontecer na prática, e é um extermínio das condições de trabalho no Brasil. É, e é interessante que a própria mídia agora está colocando essa questão da corrupção, do Lava Jato, etc., mas tudo é muito picado, ou seja, a sociedade brasileira, a maioria das pessoas, elas não têm acesso a uma visão totalizante desse processo, que é justamente compreender aquilo que Marx dizia, que o Estado capitalista nada mais é do que o balcão de negócios, né, da burguesia. É, essa totalização, quer dizer, essa ideia de totalidade do sistema capitalista e toda a corrupção que ele envolve, é que está faltando essa explicação, né? Então, eu gostaria que depois, no segundo bloco, a gente pudesse falar sobre isso. A gente já volta, então, só um pouquinho. Voltamos, então, com o nosso programa Pensamento Crítico, hoje discutindo a questão da reforma trabalhista e um pouco da conjuntura brasileira. Falávamos no bloco anterior sobre isso, a necessidade de apresentar uma visão mais totalizante desse processo, porque aparentemente, vendo as denúncias na televisão, um deputado corrupto aqui, um outro ali, um ministro aqui, não se tem a visão geral do processo. Maurício, como é que se poderia colocar essa totalidade para a população? Bom, primeiro, a questão que você mesmo colocou, que é entender que o que está sendo colocado pela Lava Jato, por todos esses escândalos, é a natureza do Estado, né? Não do Estado brasileiro em específico, mas do Estado capitalista, que é o tal do balcão de negócios
da burguesia. Então, o que revela as delações, principalmente a delação do próprio Emílio Odebrecht, né, do grande presidente lá da Odebrecht, é a articulação ferrenha que há entre o grande monopólio industrial brasileiro e o Estado, que vem desde a ditadura militar e que não foi dissolvido. Aliás, quando a esquerda, qual que é o principal problema? Essa concepção liberal que é hegemônica em cima da esquerda, que vem desde o processo de redemocratização, que o processo de redemocratização tocou em que questão? Vamos substituir um governo, um regime ditatorial por um regime democrático, mas em nenhum momento se questionou a natureza, a arquitetura do Estado e as relações que esse Estado tem com o setor privado. Em nenhum momento se questionou isso. Se buscava simplesmente ocupar espaços dentro do Estado como ele está. E é isso que hegemonizou esse pensamento liberal e que agora não consegue entender, não é que não consegue entender, entende, mas não tem a capacidade de fazer autocrítica, porque vai, obviamente, perder as suas posições conquistadas, principalmente dentro do movimento sindical, do movimento social, que são hegemônicos, são intelectuais que têm prestígio dentro do movimento sindical, dentro do movimento social, e que, ao fazerem uma autocrítica e entender essa natureza do Estado e dar um real significado para a Lava Jato, né, e poder ao dar um real significado, poder avançar na própria politização da classe trabalhadora. Porque a classe trabalhadora está perdida, completamente perdida, porque os seus instrumentos de classe não lhes dão uma narrativa que faça que eles compreendam esse processo. Ficam o Aécio rouba mais, ou o Serra rouba mais, e não estão entendendo que no fim das contas o que estão fazendo é legitimar o próprio Estado burguês. E é isso que eles estão fazendo. Legitimam o Estado burguês, fazem um apoio, às vezes uma crítica sem crítica, um histerismo contra a Lava Jato, às vezes é um histerismo a favor da Lava Jato, quando pegam os seus adversários, e nisso vão deixando a população brasileira completamente perdida e sem entender a natureza dessa operação. E os intelectuais, esses liberais aí que fundamentam essa concepção de democracia liberal, uma defesa do Estado democrático de direito, sem entender que o tal do Estado democrático de direito é esse que está aí, essa destruição do patrimônio. Que a República é essa que está aí, uma defesa abstrata da República, sem entender o que está colocado. Porque eles querem negar a dimensão ultra necessária, hoje ainda mais necessária, que é discutir a natureza do Estado brasileiro e a necessidade urgente da tomada do Estado brasileiro. Se a classe trabalhadora não começar a botar no seu horizonte a discussão da tomada do Estado, e claro, da natureza desse Estado, obviamente, que passa por essa discussão, não vai ficar refém, de novo, da estratégia parlamentar, da estratégia de eleger um candidato para que esse candidato seja o seu representante nesse parlamento, que é esse parlamento que está aí. Não tem nada de novidade no parlamento. E nem há outro parlamento. E nem há outro parlamento possível dentro desse sistema que eles defendem, esse sistema democrático, direito liberal. Então é isso que eles querem, é de novo reproduzir a estratégia. E por isso que não se avança no entendimento profundo dessa crise política no Brasil. Porque eles querem de novo reproduzir a estratégia parlamentar. Para sustentar, obviamente, as posições que estão consolidadas. Que teve muita gente que cresceu, que nasceu na classe trabalhadora e ganhou muito nesse individualmente, né? Coletivamente não houve nenhum ganho para a classe trabalhadora e está mais que provado com esse ataque que em 14 anos de melhoria das condições econômicas, das condições sociais, a burguesia estava que nem uma raposa, só esperando a oportunidade e em menos de um ano, em um ano e meio, simplesmente regrediu a mais de 70 anos, liquidou a fatura. Então, se dissipa as ilusões, é isso que tem que estar claro para a classe trabalhadora. É interessante, né, Nildo, essa questão de que agora se aponta, o que se aponta na esquerda é o Lula presidente em 2018. Enquanto que a gente sabe que se esse processo continua, é só troca a Odebrecht por outra, né? Quer dizer, se não se discutir a natureza do Estado, não tem o que fazer, não adianta trocar as peças do tabuleiro. Você reclamava uma visão totalizante do processo. Aqueles que ficam observando a árvore são incapazes de observar a floresta. Não tem como. Fica encantado com a árvore, pensa que está conhecendo o bosque, a floresta, e não está. O caso da Lava Jato é típico. A Lava Jato expôs as relações ultraparasitárias dos capitalistas brasileiros, dos liberais brasileiros, dos empresários brasileiros, com o Estado. Em prejuízo da maior parte da população e em favor de fortunas, de propriedades, de bancos, de money, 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 porque é isso que essa gente entende. E entende de fazer isso, e entende de roubar do Estado, são capitalistas, todos eles motivados pelo credo liberal.
Todos eles são liberais. Muito bem. A Lava Jato investiga os crimes relativos ao financiamento político dos partidos e o vínculo com as empreiteiras. Nessa mesma semana que passou, o CARF, que é um órgão vinculado ao Ministério da Fazenda, anistiou dívidas do Banco Itaú superiores a 20 bilhões de reais, que é mais do que o conjunto do crime da Lava Jato, das empreiteiras, e mais do que o conjunto dos crimes da Petrobras, que são equivalentes, segundo o próprio juiz Moro, mais de 6 bilhões. Você veja que um processo de um banco do Itaú no CARF já resultou num rombo estatal, numa renúncia fiscal na prática, superior a 20 bilhões. E o sujeito acha que quando escuta as denúncias do Emílio Odebrecht, que não são obviamente desprezíveis, são importantes, ele acha que ele entrou nas vísceras do sistema. Entrou nada. É um bocó de quinta categoria que não começou nem a entender por que a Lava Jato não vai investigar o Banco Central. As operações de câmbio, como nós tivemos no passado as CC5, que foi motivo de observação do juiz Moro, com o mesmo doleiro que era o Youssef, e que permitiu que uma camarilha de banqueiros especuladores colocassem para fora do país mais de 130 bilhões de reais, de maneira totalmente ilegal, no uso indevido das CC5, que eram operações de antecipação de câmbio, com a maior tranquilidade. E nessa semana anistiaram o Itaú. Sem o foco da mídia, né? Obviamente, porque a mídia, todos os noticiários, tu pode ver, são financiados pelo sistema bancário. É HSBC, Bradesco, é Itaú, eles financiam os jogos de futebol, financiam a mídia. Então eles não podem mexer ali. É claro que se uma investigação dessa voltagem atuasse no Banco Central, no Ministério da Fazenda, nós íamos verificar que as medidas provisórias dos distintos ministros da República, todas elas foram precedidas de intenso lobby e ganhos para comerciantes, industriais, multinacionais e banqueiros. Então a Lava Jato é uma amostra limitada do que está acontecendo. E que mostraria que aquela famosa frase do Marx, a metáfora poderosa do Marx, que o Estado é o comitê de negócios da burguesia, não só mata esses liberais, cretinos, que acham que tirando o Estado da economia, a economia vai melhor. Se tirar o Estado da economia, o capitalismo desaparece no outro dia. Não desaparece só a corrupção. A corrupção, nós sabemos que deve ser, toda a corrupção deve ser condenada. Mas o problema é que essa corrupção que engordou caixas dentro e fora do país motivou o ciclo dos negócios. O capitalismo não vive. Isso é assim nos Estados Unidos, isso é assim na Alemanha, isso é assim no Japão, isso é assim na China. Então, quem trabalha com o Estado trabalha com a corrupção. E quem trabalha com os empresários, os capitalistas, trabalha com a corrupção. É inexorável. Está no DNA dessa gente. Faz parte do negócio. Então, aqui no Brasil, nós pegamos uma pequena ponta do fenômeno. E o Moro, naturalmente, não tem nenhum compromisso com ir a fundo. Então, por isso que quem vê a Lava Jato não pode nem desprezar e nem magnificar o fenômeno. E tem que saber que uma república que preservasse pelo interesse público, pelo bem comum, pela transparência, não pode ser uma república com esses tribunais que são cúmplices da corrupção. Imagine, você está me ouvindo, fica pensando que os tribunais são sérios, etc. Como é que os tribunais, nós estamos vendo as denúncias nos tribunais de contas do Estado do Rio de Janeiro e do Estado de São Paulo, os dois principais tribunais do país. Até hoje, eles não identificaram grandes esquemas de corrupção. Como é que foi possível aprovar todas essas contas, até hoje, sem a menor suspeita? No Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, a denúncia é gravíssima. Teve conselheiro que foi afastado, voltou por força da própria lei do judiciário, que recompôs o Tribunal de Contas. No Rio de Janeiro, a maior parte dos conselheiros está sessionando em Bangu, ou seja, essa canalha toda está nos tribunais, ela está no parlamento e ela está no executivo. Isso não tira com o juiz eco de quinta categoria que atua na pontinha. É como se um sujeito com câncer em todo o corpo começasse a tratar de uma encravada. É isso que não pode. Daí as ilusões. A importância da Lava Jato, ela consiste no fato que ela elucida
parte do problema, mas ela também elucida a incapacidade desse judiciário, desse Ministério Público, que lá no Rio de Janeiro está todo sendo investigado agora. E nós teríamos que investigar a nível nacional também. Isso nem está chegando ainda, é preciso que isso chegue e a gente então pare de ver, se encantar com a beleza da árvore para ver o que tem de fato nos mistérios da floresta. A escuridão na floresta. E tem outro problema também que nós vamos falar no próximo bloco, que é a questão da própria dívida, né? Se a gente considerar as auditorias que já foram feitas em outros países, totalmente ilegais também, eivadas de processo de corrupção. Então vamos falar disso também. A gente já volta. Voltamos então com o nosso programa Pensamento Crítico, uma produção do Instituto de Estudos Latino-Americanos da Universidade Federal de Santa Catarina. Falando hoje da reforma trabalhista no âmbito aí de todas essas denúncias que estão acontecendo envolvendo corrupção no Congresso Nacional. Isso também é uma questão importante da gente pensar, né? Quer dizer, como é que vai se fazer uma votação da reforma trabalhista? Já falamos um pouco no início, mas é bom colocar, diante de tudo isso que está acontecendo. Que legitimidade tem esse Congresso Nacional para fazer uma votação dessa natureza que desmonta praticamente a CLT? Elaine, olha só, isso tem a ver com a crise do sistema político. Não é só a reforma trabalhista grave em si mesmo, porque num país em que mais de, concretamente, 83% da população economicamente ativa ganha até 3 salários mínimos, nós estamos falando de estágios muito próximos da pobreza, que não resolve com Bolsa Família. É um país mundial, campeão mundial, na taxa de juros e na concentração de renda. Nós tínhamos um liberalismo durante a ditadura que denunciava a concentração de renda. Agora essa canalha está dizendo o quê? Essa canalha está querendo dizer que com a terceirização e com essa legislação vai melhorar a vida dos trabalhadores porque vai voltar ao emprego. O que, que eles estão dizendo? Ou vocês aceitam salários miseráveis, ou nem salários miseráveis vão ter. Essa é a moral da história. Agora, a riqueza continua crescendo no Brasil. O latifúndio ganhou rios de dinheiro esses últimos anos e esse ano vai ganhar rios de dinheiro. Está se esperando aqui em Santa Catarina, por exemplo, o governo faz propaganda. Esse governo acusado de corrupção também, do Colombo, nós vamos ter a maior safra aqui, que vai fazer lavar a égua dos latifundiários e dos pequenos e dos médios proprietários de Santa Catarina, dos exportadores. O setor industrial vinculado com a exportação, salários baixos e câmbio desvalorizado, está acumulando riqueza. O sistema bancário está acumulando riqueza. Quem é que está pagando a crise? O povo. Em quê? Em duas coisas. Numa alta taxa de desemprego e um arrocho nos salários, e no outro lado nos cortes dos investimentos do Estado Social, que está acumulando esse rentismo da dívida pública. Nesse contexto, o sistema político colapsou. Quer dizer, nenhum judiciário tem autoridade para tomar medida, os tribunais de contas não podem funcionar porque estão atravessados pela corrupção, os governadores estão metidos até o pescoço num negócio legal e ilegal de financiamento de partidos, apropriação indébita, todo tipo de crime que começa a aparecer agora de forma muito mais clara. O Congresso Nacional é um covil de ladrões e delatados. E nesse contexto é que nós estamos preparando eleições de 2018. Então qual é a legislação que vai vingar? O tempo de televisão vai ser o mesmo? As televisões continuarão fazendo esse jornalismo de um samba de uma nota só em favor da supressão da Previdência, em favor do fim da CLT, protegendo figuras do sistema político, turbinando esse playboyzinho que agora é o prefeito de São Paulo, esse capitalista que deve IPTU para a prefeitura, que ganhou BNDES mais de 10 milhões durante todo esse tempo de sucessivos governos para suas empresas e negócios, que nós não sabemos a clareza disso, e aparece aí como se fosse uma nova figura, como se fosse uma freira, ou alguém que entrou no baile de maneira desavisada. O jornalismo dominante já está preparando o Collor dos nossos tempos. O Collor apareceu exatamente como Dória. O que esse dado quer dizer? Que o sistema político não pode mudar. Isso significa o quê? Que do ponto de vista histórico e das condições atuais, o atual sistema político que está apodrecido, dele não nascerá uma solução. Não pode nascer, porque eles estão tratando precisamente de preservar posições. Uma solução tem que nascer da rebeldia, da pressão, do protesto, da participação popular. Só dessa forma.
Nós estamos vendo nos últimos anos o número de votos brancos e nulos em todas as eleições. A descrença do povo na capacidade disso mudar. Isso não quer dizer que nós vamos sair amanhã armados até os dentes com uma AK-47 matando gente. Não se trata disso. Estou falando uma coisa muito mais séria, não anedótica, que é a pressão das organizações populares, dos sindicatos de trabalhadores urbanos e rurais, dos partidos de esquerda que não se venderam nem se renderam, das organizações populares de negros, mulheres, de classes populares, que vão impulsionar uma mudança desde as ruas. Esse Congresso, esses tribunais e essa presidência não podem recuperar sua legitimidade, não recuperarão sua legitimidade com a ideia de que vamos ter uma eleição votando nas condições atuais e o novo governo tem legitimidade para tocar a vida. Isso não voltará mais a esses tempos. Isso é pintar o mundo com cor de rosa. É irresponsável dizer que basta restituir a legitimidade eleitoral para que a vida volte a funcionar. Não, a legitimidade eleitoral não outorga legitimidade política ao sistema que naufragou. Daí que esse é o momento de crise, é o momento das pessoas pensarem que elas têm que sair da comodidade, que elas têm que pensar e a raiz das coisas. Isso é ser radical. E a raiz das coisas. O sistema não tem capacidade de autorregeneração. Não depende mais dele, depende de nós. E Maurício, e como é que tu vês essa mobilização popular? A gente vê que está crescendo a mobilização e tal, mas a gente ainda está vendo os sindicatos muito atrasados, digamos assim, nesse processo de organização das suas categorias. Não se vê realmente uma ação mais eficaz por parte da maioria dos sindicatos. Como é que tu avalias esse processo? Tem chance de crescer sem a participação dos sindicatos? Não há a mínima chance de crescer mobilização popular sem a participação decisiva dos sindicatos, dos movimentos sociais, ou seja, daquelas entidades que estão organizadas. Tem um papel de liderança, uma relação entre a liderança e as massas que a gente não pode descartar e achar que através do espontaneísmo da base vai surgir algo que vai radical e revolucionário, principalmente radical, né? Ainda nem estamos falando em revolução, mas algo radical que consiga dar um sentido. As bases estão, de fato, se radicalizando, mas ainda sem nenhum, com muito pouca capacidade de formular esse radicalismo. Há um radicalismo difuso, porque, obviamente, o ataque é de um tamanho brutal contra a classe trabalhadora, as pessoas estão tendo seus direitos retirados andam até uma esquina, um tem um direito retirado, andam até a próxima, tem outro direito retirado. Então é óbvio que as pessoas têm um sentimento enorme na sociedade brasileira. De indignação com o que está sendo feito. E segundo, que rapidamente se consolida numa negação do próprio Michel Temer e das reformas. Porque a crise política que o Nildo coloca aqui e a ilegitimidade do sistema político brasileiro, obviamente que rapidamente se transforma num repúdio às reformas propostas por esse sistema eleito, por esse sistema político. E por esse governo. Por esse governo. Que quem propõe as reformas, que é uma destruição sem precedentes, e é sem precedentes mesmo, nem a ditadura de 64 avançou tão consideravelmente sobre direitos dos trabalhadores, como está sendo o que está sendo feito nesse final do ano passado, início desse ano. Isso tem que estar bem claro. Nem a reforma trabalhista de 66, que foi 2 anos depois da ditadura, foi tão profunda como é a reforma, a terceirização e a proposta de reforma trabalhista. Então, é muito significativo. Então, há uma rebeldia que está pululando, né? Está saindo das bases. Mas não há ainda, esse é o grande problema, não há ainda a capacidade, não existem ainda diretorias capazes de formular e entender esse processo. Aí a gente volta para a questão, porque estão dominadas por um discurso ainda liberal. Um discurso que, no fundo, ainda defende esse sistema político. É que tem uma coisa, talvez aí, Maurício, que a grande parte, Elaine, do nosso sindicalismo, o sindicalismo mais combativo, é um sindicalismo que ainda empresta uma solidariedade e uma fidelidade à figura do Lula, que é uma figura que colapsou com o sistema político junto, é parte constitutiva do colapso, que é verdadeiramente espantosa, porque esse sindicalismo tinha que observar que essa fidelidade, esse bom comportamento, rendeu uma falta de consciência política e uma falta de organização nas bases, que precisamente agora joga contra a necessidade de se mobilizar contra um governo como Temer. Quer dizer, aquele sindicalismo, Maurício, que emprestava, o sindicalismo da CUT, mesmo de outros setores que vinculam, que estão em volta de Lula, ou sindicalistas que estavam em torno da força sindical, do Paulinho da Força, que agora é outro delatado, está aí com acusações. Essa ideia que o sindicato deve se submeter a uma razão de partido ou uma razão de Estado,
e não manter a autonomia de fato sindical, ela levou a essa dificuldade de se mobilizar agora contra o Temer. É parte do mesmo fenômeno. É, e é um fenômeno que já vem de longa data, de não longa é só data. Os governos Lula e Dilma. Já antes mesmo disso, já se adotou uma estratégia por parte do movimento sindical, que é a estratégia de incorporação ao sistema político brasileiro como tal. Que era a tal da estratégia de ocupar posições dentro do sistema político. É. E nunca e se abandonou o horizonte, que é o horizonte transformador, que é o horizonte de questionar as próprias relações entre o Estado e o público. Por isso que agora a gente chega, e quando escancar a Lava Jato, ficamos sem a narrativa para enfrentar a Lava Jato. E quem ganha isso quando a gente não tem uma narrativa para apresentar, para se contrapor ao discurso midiático, discurso sensacionalista sobre a Lava Jato, quem ganha são os aparelhos de hegemonia da própria direita, da própria burguesia, que é a Rede Globo, claro, que estão assumindo uma legitimidade moral que efetivamente não tem, porque estão imbricados nesse processo. Uhum. E a Lava Jato tem duas armadilhas. Tem uma armadilha, que é o que você até mesmo colocou, de esconder o fato de que na legalidade se assalta o Estado também, porque daí tem uma ideia que só numa corrupção, só no ilegal, se toma dinheiro do Estado, que é uma fraude, porque a corrupção, comparado com o que se leva no sistema oficial, que é o sistema da dívida, o sistema... Como se estabelece o sistema de invasão de câmbio, de juros? Isso é criminoso? Isso que é o criminoso, isso que é o essencial. E a Lava Jato é a ponta do iceberg, realmente. O que tem por detrás disso, que é essa relação orgânica do Estado com os grandes capitalistas e que se consolida hoje no Brasil no sistema da dívida pública, só pode sustentar, primeiro, com a nossa negação de enfrentar o tema de maneira nossa, enquanto esquerda organizada brasileira, na negação de enfrentar o tema na sua profundidade e questionar de fato o sistema político como um todo e essa relação entre Estado e propriedade privada, e na armadilha da gente não enfrentar a questão da dívida pública. A questão da dívida pública e o que está por trás dela, que é a questão da propriedade capitalista. Só uma coisa sobre isso, Maurício, para não perder a tua linha de raciocínio aqui. No governo da presidente Dilma, nós tivemos uma taxa de desemprego, o Brasil tem uma taxa de desemprego de 4,7. Foi a mais baixa taxa de desemprego da história do desenvolvimento capitalista brasileiro, uma das mais baixas. Nesse momento, o sindicalista estava preocupado em eleger vereador, prefeito e deputado federal, senador, governador. É uma consciência bocó, alienante. Por quê? Nessa hora, os trabalhadores tinham que avançar, tinham condições favoráveis, correlação de força favorável, para avançar, para reduzir a jornada de trabalho, por exemplo. Grau de ocupação extremo, coisa que não dá para fazer agora. Com uma capacidade ociosa tremenda, um desemprego gigantesco, uma ofensiva contra os direitos dos trabalhadores. Naquele momento, por bom comportamento político, fidelidade ao Lula, ao PT, ao Estado brasileiro, não avançaram. A lição é contundente, quando não se avança, se retrocede. E agora, então, como não se avançou para a redução da jornada de trabalho, que na cabeça de alguns sindicalistas poderia fazer uma medida desmedida, mas a produção de riqueza e as condições gerais permitiam e indicavam, não fez naquele momento, não avança, retrocede. Agora vão ter que trabalhar 12 horas, que é a proposta da reforma trabalhista. Com 40 minutos ou 20 minutos para almoço, como dizem os cínicos dos capitalistas brasileiros. Então, a gente já volta aí com mais um bloco do programa Pensamento Crítico. Fica aí. Então, voltamos com o nosso programa Pensamento Crítico, que é uma produção do Instituto de Estudos Latino-Americanos da Universidade Federal de Santa Catarina. E como acontece sempre no nosso último bloco, uma dica de leitura. E a dica nossa é o livro do Franco Rodrigues, Junho Brasileiro e Seus Desdobramentos, que é organizado pelo Franco Rodrigues e várias pessoas aqui fazendo uma reflexão sobre o junho de 2013, né, que foi um momento importante aí da nossa história de mobilização social. Então, tá aí a dica, já está nas livrarias, é uma produção da editora Insular. E nós estamos falando sobre reforma trabalhista e a conjuntura brasileira. Maurício, eu falava num outro bloco aí sobre essa questão da dívida, né? Que também a gente viu, por exemplo, ao fazer auditoria na dívida do Equador, o tanto de ilegalidades, irregularidades e roubo mesmo do dinheiro público que é feito no contrato, assinado como uma coisa legal, um pouco como que tu falavas antes, né? Como que se leva dinheiro. E lembrando, né, que a própria presidenta Dilma Rousseff não quis fazer auditoria da dívida no Brasil, né? Então isso também é um elemento que a gente precisa discutir mais no nosso país.
É, o que a gente precisa discutir no nosso país, principalmente enquanto esquerda, é, abandonar um comprometimento com a ordem que a gente adotou. A gente, eu digo isso não individualmente, mas enquanto esquerda brasileira, desde a redemocratização, há um compromisso com a ordem. E é uma ordem que não nos favorece. E o que está colocado agora, objetivamente, com esse ataque brutal contra os direitos dos trabalhadores, é de fato que essa ordem, que esse regimento do Estado burguês brasileiro, esse regimento da sociedade brasileira, não favorece os trabalhadores. Então, por isso, a necessidade urgente de questionar todos os elementos que constituem essa ordem, como é a dívida pública, essa pedra angular da apropriação privada de riqueza no Brasil, os grandes monopólios, questionar essa relação promíscua entre o Estado e a propriedade privada e os capitalistas, os empresários, né? E questionar, de fato, a ideologia do endeusamento do empresário que se promoveu no Brasil nos últimos 12, 15 anos e que contribui, que contou com a participação, inclusive, de ambos setores da esquerda brasileira, que reforçaram a ideia de que o empresário é algo beato, santificado e que gera riqueza. Um benevolente empreendedor, sendo que quem gera riqueza, quem é o setor produtivo, somos nós trabalhadores, com o braço e com o suor e com o nosso sangue e lágrimas, a gente que produz essa riqueza, que é uma riqueza enorme e que é apropriada, o último dado do ano passado, 50% do orçamento público direcionado para o sistema da dívida pública. Enquanto que a Previdência, que é isso que eles querem destruir, que não é uma reforma da Previdência, é uma destruição completa da Previdência, consumiu 18% do orçamento. Olha a disparidade. Então, para se manter os 50% que não param de crescer, tem que arrebentar com uma condição mínima de vida, porque acabar com a aposentadoria no Brasil é jogar um contingente enorme da população brasileira para baixo da linha da miséria, que é a aposentadoria, que não é fortuna nenhuma, é aquela, o salário mínimo lá do velhinho que garante que o orçamento familiar fique tranquilo, que a pessoa consiga comer. O salário mínimo, quase que 80%, 70 e tantos por cento dos benefícios é o salário mínimo. É um miserável, é muito pouco, e é isso que quer se destruir. Quer se destruir isso para manter os lucros bilionários, trilionários do grande capital no Brasil. Então, por isso que daí eu reforço essa ideia de que temos que ser rebeldes contra a ordem. Rebeldes contra essa ordem que não nos favorece. E que não favorece não nos favorece individualmente, não favorece a maioria da população brasileira, não favorece o povo brasileiro, não favorece a população trabalhadora brasileira. Pelo contrário, é uma destruição contra ela. Então o dia 28 é fundamental para isso. O dia 28 agora, 28 de abril, da greve geral, que está sendo chamada já há um longo período, e que agora eu sinto que há uma mobilização muito maior para esse dia 28 do que foi para todas as outras, há também com esse tamanho de ataque, se ainda houvesse alguma crença de que esse sistema político pode resolver algum problema, ou que o parlamento poderia absorver, ou que os parlamentares comprometidos que existem, alguns poucos lá que são comprometidos com os trabalhadores, pudessem barrar o avanço, está mais claro para a população que não tem como barrar no parlamento. São só as ruas. Então o dia 28 é fundamental. O dia 28 tem que ser de greve geral de fato, tem que ser de paralisação, tem que ser de organização dos locais de trabalho, paralisar os locais de trabalho, porque somente os grandes atos não são capazes de barrar essa ofensiva. Se a gente não ferir o bolso dos capitalistas, ferir a propriedade privada capitalista através das paralisações que comprometem o lucro desses capitalistas e comprometem toda a governabilidade do sistema, nós não vamos conseguir barrar o projeto de reformas. Estamos sendo derrotados. De mês em mês a gente está sendo derrotado no parlamento. O parlamento é o espaço da nossa derrota. Temos que abandoná-lo. Não negar a importância de um ou outro parlamentar, mas não há como depositar mais esperança no parlamento. As esperanças da classe trabalhadora têm que estar unicamente em si mesmas e obviamente nos seus instrumentos de luta. Temos que renovar um sindicalismo combativo, um sindicalismo radical, um sindicalismo que estude os clássicos do marxismo, que foi barrado no sindicalismo brasileiro. O marxismo foi barrado, a teoria revolucionária dos trabalhadores está barrada, até hoje está barrada. Temos que retomar o estudo desses autores para a gente poder interpretar essa realidade, poder atuar nessa realidade e poder fazer, de fato, a transformação social, a transformação radical da sociedade brasileira. Porque essa sociedade, da forma como está, não muda nunca. E desde 1500 que a gente só vê nossos direitos serem... A gente tem um ganhozinho aqui e logo depois vem o capital, a grande burguesia, com o seu Estado, que onde se organiza a burguesia? No Estado. Ela pode até se organizar em entidades empresariais, por fora. Mas onde ela opera a sua política, onde ela faz a sua... onde ela constrói o seu poder... É no chamado governo permanente. É no Estado. Então, se a gente não questionar esse Estado, não questionar esse sistema
e não fazer um grande dia 28, que vai ser uma primeira amostra de que os trabalhadores estão vivos, os trabalhadores não querem essas reformas e não querem regredir para um período pré-30 ou pré-1870, aí, ou pré-1500 até, ou, quer dizer, posterior 1500, porque antes de 1500 se vivia bem aqui. Mas não, nós temos que dar essa resposta no dia 28. Mas tem um algo, Elaine, que o grau da chamada consciência ingênua no Brasil, ele supõe que a luta pela democracia tem que necessariamente evitar o radicalismo político. E esse é um erro grave. A luta pela democracia, precisamente, ela tem como suposto a afirmação do radicalismo político. Que tipo de radicalismo político? Primeiro que ele perca as ilusões de que o seu deputado, o senador, por mais combativo que possa ser, possa mudar alguma coisa no parlamento. Está claro que não. Segundo que ele pode ter apreço por um juiz, por um magistrado, e a gente está vendo que esses tribunais estão todos comprometidos com os grandes capitalistas, com os tubarões do filme. E que eles precisam entender que a mera consciência eleitoral, votar bem ou votar mal, muda muito pouco o sistema. O fundamental é ter uma militância ativa. Uma militância ativa no sindicato, na associação de moradores, etc. A segunda ilusão que precisa perder para ter um radicalismo político é julgar que uma luta particular pode dar conta dessa totalidade. A luta, por exemplo, pelo meio ambiente, na hora que veio essa crise e o governo Temer decretou, junto com a Dilma, decretaram uma guerra de classes contra nós, contra o povo, isso significou uma destruição ambiental tremenda, isso significou ampliação da fronteira agrícola para o modelo exportador nas minas, no campo, etc. O que dizimou agrotóxico. O agrotóxico e tudo mais. A luta ambiental, aquele ambientalista verde, simpatiquinho, que aparece na mídia, que tem espaço, ele não entender que se ele não for portador do novo radicalismo contra a ordem global, não tem saída. A violência e o sistema carcerário contra os pobres e contra os negros no Brasil, porque é especialmente dirigida contra essa população, não tem saída se for pensada apenas como uma luta racial. Não tem saída. Ela continuará sendo importante, porque ela está sustentada contra uma violência que é dirigida contra os negros, pelo Estado brasileiro, em primeiro lugar. Não é? Quem morre são os negros e pobres, e quem mata são polícias negros e pobres, que também morrem. É no povo que se dizima as energias populares. Essa luta racial, sem uma luta pela transformação global, tampouco ocorre. A mesma situação da mulher, a mesma da comunidade LGBT, a mesma dos movimentos populares por moradia, por saúde, por educação. A nossa luta na universidade, alguém pode acreditar que nós vamos ter aqui uma universidade pública, gratuita, de qualidade, popular, referenciada socialmente? Ela já é. Mas ela é uma universidade alienante, e ela não dá conta de mudar a ordem social com as ações afirmativas. Nós precisamos de uma radical mudança da universidade. O sistema não dará isso. E nesse sentido, é muito ilustrativo que o governo do Lula e da Dilma, os governos petistas, eles ensaiaram aquilo que uma consciência muito ingênua chama de inclusão social, que é um conceito horrível. Que eles ensaiaram o que uma sociologia de quinta categoria chama de empoderamento. Pergunte qual é a capacidade dessa gente agora de enfrentar a crise. Nós estamos desarmados. Desarmados porque precisamente essas políticas criaram uma consciência ingênua. A ingenuidade de que dentro da ordem poderia haver um sol para todos aqui. Não pode. Durou muito pouco tempo e a ofensiva contra nós foi muito grande. Quer dizer, no popular não se deve cutucar o leão com vara curta. Tem que se matar o leão. Para enfrentar o leão, tem que estar armado até os dentes, é isso que nós precisamos. Então, uma consciência democrática. Quem quer fazer o Brasil uma república que caibam todos, uma consciência efetivamente democrática, resolver os problemas da concentração fundiária no Brasil, a propriedade da terra é gigantesca. Veja, quem não pensou ainda o mínimo que a transposição do Rio São Francisco não vai levar água para aqueles que sofrem pela seca? Vai aumentar o interesse dos capitalistas em algumas áreas e vai precisamente aumentar a concentração fundiária no Nordeste. E retirar os ribeirinhos, inclusive. Não, óbvio, essa gente vai ser a primeira que vai dançar. Mas a propaganda ingênua, aqueles caras que acham que nós temos que ir com pouquinho a pouco mudando as coisas, os capitalistas estão sorrindo. Os banqueiros estão sorrindo. O latifundiário está sorrindo. Vai ter soja, mais soja ainda no Nordeste.
agora, no latifúndio. Os capitalistas vão ficar contentes porque vão vender trator. E as multinacionais vão ficar contentes porque vão vender adubo. E tudo é apresentado como se fosse uma coisa para diminuir o retirante, aliviar a vida do semiárido, do sertão, etc. É uma ignorância completa. Mas como nós não queremos ir às raízes das coisas, nós temos que nos contentar. Uma grande parte dessa indignação se contenta com pequenas saídas. A crise está indicando para nós, Elane, que não há pequena saída. E a classe dominante disse muito claramente, não há pequena saída. É porque ela não se contenta com pequena saída. Ela não se contenta porque ela sabe que não tem pequena saída. Então está na hora de a gente pensar a grande crise, tem essa grande virtude, digamos, que num sofrimento imenso, em perdas imensas, nos obriga a pensar grande, e esse é o espaço histórico em que aquelas utopias que pareciam ontem irrealizáveis, que pareciam uma viagem de alguns loucos, etc., começa a se tornar absolutamente indispensável, viável e necessária. Ok, lembrando então, dia 28, greve geral. E greve geral é parar a produção, né? Meter a mão no bolso do capitalista. Então, todos parados e os que puderem, às ruas. E a gente volta então depois com o nosso programa Pensamento Crítico. Fiquem ligados e também podem olhar os programas anteriores no nosso canal do YouTube, do Instituto de Estudos Latino-Americanos. Até mais!